Foi inaugurada na noite de ontem a campanha Natal Iluminado em Governador Valadares. O projeto é realizado pelo quinto ano seguido na região central da cidade. A magia do Natal está no ar. A Praça Serra Lima, no centro da cidade, está reluzente. E foi de lá que começou a caminhada, ao som de uma banda musical, até a Praça dos Pioneiros, dando início à campanha Natal Iluminado. O percurso foi pela Avenida Minas Gerais, que também está iluminada com árvores e vasos natalinos. A iluminação surpreendeu a gente bastante, porque está diferenciada. Eu tenho certeza que todo mundo, através, apesar da chuva, veio aqui porque realmente sabia que tem coisa boa. E está todo mundo gostando. Na Praça dos Pioneiros, sob uma tenda, muitas pessoas acompanharam o primeiro dia de programação, com a apresentação do coral de alunos de escolas municipais. A Esther foi conhecer o Natal Iluminado. Amei demais, muito lindo. Esse ano está lindo. O Natal Iluminado é uma iniciativa da Associação Comercial e Empresarial de Valadares, em parceria com a Prefeitura e com o apoio de vários empresários. O evento, que chega à quinta edição, já consta no calendário dos valadarenses. Já virou tradição. Então, para nós, receber as cidades vizinhas para conhecer o nosso Natal, vir conhecer o nosso comércio, isso para nós é muito gratificante. Resgatando aí aquela autoestima do povo valadarense, que inclusive a gente consegue mostrar Valadares não só para o Brasil, mas para o mundo todo, né, pela beleza do Natal Iluminado. Então isso é levando Valadares para o mundo afora, o cristianismo, né, respeitando a época e também fortalecendo o nosso comércio. A programação especial para dezembro está recheada. A gente tem no decorrer do Natal Iluminado várias apresentações culturais que acontecem na cidade, que vão desde música, teatro, dança, tudo no palco principal da Praça dos Pioneiros. Isso tudo para fazer com que as famílias que venham poder prestigiar a iluminação possam ficar um tempo a mais aqui na praça, prestigiando também a cultura e os artistas locais, bem como também algumas entidades filantrópicas que estarão na praça vendendo algumas alimentações e bebidas para maior conforto e bem-estar de todo mundo que vier para cá. E o que não vai faltar são as tradicionais barraquinhas que estão sob a responsabilidade de 9 instituições conhecidas em Governador Valadares. Quando a gente ilumina a cidade, a gente começa a preparar o coração das pessoas para tudo que a gente vai viver, né? O Natal tem um sentido, uma festa, uma celebração, e mesmo diante da vida corrida, quando a pessoa chega ao centro e ela vê a rua iluminada, ela se relembra desse sentido e começa já a se preparar o seu coração para todas as festas que a gente vai viver agora no final do ano. A gente precisa aí, depois da pandemia, valorizar cada vez mais esses momentos e oportunidades de a gente se reunir com as pessoas que a gente gosta. E o Natal é uma excelente oportunidade para isso. Então todo mundo que está assistindo a gente, junta a família inteira, convida aquele primo que mora distante para vir para cá e vir curtir essa iluminação com a gente.